tentar, não temos que lutar, só procuramos conhecer você nesse lugar. Não somos tão assustadores como pensa, apenas sobreviva até o dia clarear. É hora de tentar, não temos que lutar, só procuramos conhecer você nesse lugar. Não somos tão assustadores como pensa, apenas sobreviva até o dia clarear. Clarear.